Agora, mudando de assunto, um homem foi atropelado na BR-381. A vítima tinha 59 anos e foi identificada como José Carlos Matos de Santana. De acordo com testemunhas, o motorista de um automóvel parou na faixa de pedestres para que a vítima pudesse atravessar a pista. Mas um motociclista não identificado passou em alta velocidade, atropelando José Carlos, que não resistiu aos ferimentos. E morreu no local. A BR-381 corta várias comunidades na zona rural de São Mateus e, nesses pontos, existem sinalizações e redutores de velocidade.